E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar com a nossa campanha de Europa Universalis 4. Vai terminar em quanto? Age of Reformation vai terminar em 121 meses. E ainda tem algum tempo aqui pro Age of Reformation, mas... A próxima era é do absolutismo, certo? Eu não lembro das coisas pro absolutismo, vou ter que dar uma olhada depois, galera. Parece uma missão aqui de conquistar alguma coisa em Delhi. Nope. Não quero mexer com o Ming por enquanto. Eu tô ok. Os caras estão cuidando daquela rebelião ali, ok. Mais alguma rebelião estourando, na verdade. A de Luca e tem a de Mamelukian aqui. Esses Mamelukos provavelmente vão subir bastante exército, deixa eu dar uma olhada. 42k, uou. Uou, 42k é mais do que eu esperava. Como é que tá esse exército aqui? 5, ok. Posso colocar mais algumas infantarias ali. 28, caramba. 42, eu preciso de pelo menos 15 regimentos aqui. Ok. Iris ou Ariris. Posso ir esses 15 regimentos aí. Eu quero regular. Nope. Merc Infantry, Merc Arm. Não. Eu quero regular Infantry. E aqui eu quero 10 regulares. Perfeito, é isso. Bom, eu poderia subir um regular arm ali. Talvez seria até melhor. Regular arm eu vou gastar. Quanto de grana? Quanto de grana pode fazer? Deveria dizer isso aqui. Realmente deveria dizer. Regular infantry eu vou gastar 112. E isso aqui eu vou gastar 300. Tá, tchau. Quero regular mesmo. Já tem 10 canhões ali. Eu acho que isso é mais que o suficiente por enquanto. Eu quero que os regulares venham pra cá, por favor. Perfeito. Vou precisar de mais de 10. Tá, vou construir duas cavalarias aqui na unha. Isso daria 12 com 28, 40. Vou precisar de mais... 1, 2, 3. Pronto, tá bom. Isso é mais que suficiente. Perdeu 25 de prestígio. Ótimos eventos acontecem quando você tem 102 de overextension, galera. Ótimo evento. 109, na verdade, né? Ai, mandei muito mal, galera. Eu mandei muito mal. Muito mal mesmo. Eu deveria ter entregado isso aqui direto pra Nápoles. Essa foi a sacada errada, galera. Não deveria ter pego pra mim e depois delegado pra Nápoles. Até porque aqui não tem castelo, não tem nada. Sinceramente, não faz sentido nenhum ter pego direto. Ah, dá pra parar de perseguir meus barcos? Vou poder bater em retirada no dia 11. Tá, espero não perder nada até o dia 11. Tem algum barco meu sendo destruído? Tem. Definitivamente tem. Venha pra boca, por favor. Dá pra não me bloquear aí, por favor? Em Luca daqui a pouco vai ter rebelião. Quantos rebeldes vão subir em Luca, inclusive? 17k, tudo bem. Eu consigo lidar facilmente até. Vou colocar metade desse exército aqui. Eu estou bem poder vir. Acho que tá ok. Preciso que isso aqui caia. Preciso muito que isso aqui caia. E aí, Luca? Tá bom, vamos lá cuidar daquilo. Farmlands, isso aqui tá ok. Vamos pegar aqueles caras. Cuida lá e depois volte aqui, por favor. Perfeito. Oh, crap, perdi o time da Siege ali. Ah, galera, hoje não é um bom dia. Estou jogando muito mal, meu Deus. O que é meu é da Commonwealth? Eu acho que é meu.
A Suíça finalmente quer se entregar. E tudo bem, Suíça, por favor, se entregue. Eu até poderia engolir uma parte sua aqui, mas definitivamente eu não quero fazer isso. Definitivamente eu não quero fazer isso. Dê grana, dê o rap e de rivalry para formar um prestígio e mais alguma coisa. Por enquanto é isso. Eu preciso desse prestígio. Tchau. Obrigado. Perfeito. Uou! Você já deu um spawn? Inesperado. Vocês vêm pra cá, por favor. Vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá. Vocês vêm pra cá. Eu tinha um líder sobrando por aí. Aquele lá de cima. Eupídios Actropolites. Eu tenho mais uma missão? Será que apareceu outra coisa? Não. Essa rebelião aqui eu vou ter que deixar alguém cuidar pra mim. Vem, vem pra cá. Vai ser mais rápido que tomar aquilo ali. Não, não foi não. Ok, eu tenho um exército livre, certo? Um líder. Você, vem pra cá e vamos cuidar desses malditos mamelucos aqui. Os mamelucos até mortos, eles dão trabalho, meu Deus do céu. Ah, nem sei, ok. Espero que alguém cuide daquilo ali pra mim. Ei, vocês, vem pra cá. Mano, guys. Obrigado. Que dificuldade. Ok. Aquela rebelião ali tá cuidada. Essa aqui eu vou ter problema. Só não sei se esses caras vão cuidar dela pra mim, não. Porque eles estão concentrados nessa guerra aqui contra a França agora. Inclusive, França, como é que você tá de números? Tá legal não, hein? Vou ter que ir lá cuidar daqueles caras. Eu acho que eu vou. Quer saber? Pego vocês dois. Venho aqui pra Pest. Vamos garantir cuidar daqueles caras lá. Vou, pera. Filha da mãe. Tá, isso aqui foi ruim. 3-5 entre o general deles. Isso tem que rolar muito mal. Por favor, role mal. Por favor, role mal. Eles rolaram bem. E eles têm muito mais moral que eu. E aí, não, eu rolei bem. Ok. Talvez a gente consiga lidar com isso aqui com os reinforcements. Eles rolaram muito bem agora nessa fase. É, agora eles rolaram zero. Ok, o zero foi decisivo ali pra eles. O zero foi completamente decisivo. Você e esses caras vão pra cá. É isso. Onde? Fala sério. Deixa eu cuidar desses malditos de casame aqui. Isso é o pior que isso aqui é separatista Great Horde. Ele vai vir pra cima de mim. Ah, finalmente isso aqui caiu. Deixa eu entregar isso aqui pra Síria, que é quem tem claim aqui, certo? Ok. E nós vamos mover um passo. E esses caras aqui. Caramba, alguém pode cuidar daquilo ali pra mim, por favor? Bom, eventualmente eu vou ter que cuidar. Eu quero que esses barcos. Deixa o barco que tá faltando ali. Venho buscar esse restante aqui. Vou precisar de mais alguns cargos. Um pouquinho acima do limite. Se eu estou acima do limite, talvez eu devesse destruir um barco desse. E um barco desse. Pronto, agora eu estou no limite de navio, certo?
Yep. Isso significa também que eu vou estar gastando um pouco menos de grana, né? Ok. Então... Bom, é isso mesmo. Vocês venham pra cá. Vamos pegar aqueles barcos ali. E vocês venham pra cá. Pera, o que que eu fiz? Caquinha. Famosa caquinha. Caramba, que os barcos são aqui? Tem 3 heavy ships ali. Ok. Fizeram estrago esses heavy ships. Vocês... Ah, eu tinha separado vocês pra cuidar. Não. Não vou fazer isso, não. Eu quero que vocês, na verdade, venham... Vocês vão pra cá. Eu não quero perder a siege. Pra mais uma conversão. Pode ser aqui. Ah, e eu peguei isso aqui ainda sem pegar meu icon, né? Eu mandei muito bem. E aí? Great Horn Separatist. Que tal sofrer aquilo ali de atrição? Rola, não rola? Forte nível 2. Ok, vocês... Tá correto? O que esse heavy ship tá fazendo? Tá bom, tá indo pra lá. Whatever. Ah, ok, pegamos aquilo ali. Ainda tô sofrendo atenção? Não. Estou ok. Também eu já vou passar pra Síria. Não tem por que eu ficar segurando isso aqui, porque senão eu vou acabar esquecendo o tratado de paz de novo. Ah, alguém tem que cuidar disso aqui, porque se esse cara passar daqui... Bom, aquilo ali ainda é... Onde foi essa rebelião? Ih? Uou! That's not good! Eu quero esse cara. Vou precisar de alguns regimentos aqui. Cuidado daquilo ali. Você sobe. A não ser que a Síria se una a minha aqui. Lissíria, cheguei. Vou colocar ela como suporte. Síria, é o seguinte. Na verdade, todos vocês, vai. Deem suporte, por favor. Síria, come on. Isso, meu querido. Cheguei. Mais uma conversão. Come on. Yay, finalmente vou parar de sofrer com isso. Agora vem pra cá, Síria. Vem comigo. Vem com o pai aí. Oh, alguém poderia cuidar daquilo ali pra mim, por favor? Não é tão difícil assim. Ah, Áustria... 10 Spy Network com a Áustria. Whatever. Será que isso aqui não vai cair? Ok. Esses caras que ficaram. Perfeito. Vocês, nós vamos cuidar disso aqui agora. É bom pegar aqueles caras ali no meio do caminho. É, talvez não. Ok, alguém pode declarar guerra na gente. Vou continuar com esses exércitos aqui próximos um do outro, sim. Porque se esses malditos... Perdi o claim. Mas eu posso clamar o trono de novo, certo? Ele tem 98 de prestígio. Tá bom, preciso de prestígio pra fazer isso. Mas ok. Realmente o claim dura pouco, né? Acho que 5 anos foi, galera. Acho que foi 5 ou 3 anos, alguma coisa assim. Não foi muito tempo, não. Meu Deus, a Áustria tá sendo explodida aqui. Elas estão explodindo a Áustria. Palatinate tá nessa guerra? Não comigo. Ah, se você se envolveu em outra guerra além da minha, mais 2 guerras, meu Deus do céu. Esses caras estão fazendo a festa ali. Ok, vamos pegar aqueles caras ali e fazer Raise Vortex de novo. Senão a gente não consegue de forma alguma pagar por essa guerra. Ok, eu vou deixar mais esses caras aqui. Vocês vêm pra cá. Esses caras aqui, vamos pegar isso aqui.
E os caras aqui que subiram, deixa eu ver se eu tenho mais rebeliões em algum lugar. Tem aqui nesse lugar, você pode descer talvez. Algumas aqui, ok. Você vem pra cá. Galera, tá bem controlado, viu? Tá bem controlado a situação. Menos 3 de reputação diplomática, porque eu acabei de anexar Nápoles, ok. I will take it. Infelizmente eu vou ter que cuidar daqueles caras ali em Siena. Siena é farmlands, perfeito, ok. Tá, isso significa que eu vou ter que transformar em core eu mesmo esses dois lugares, né? Eu acho que é isso. Eu tô convertendo ali. Ok. Mas eu já vou trabalhar nessa formação de core. Os exércitos da França estão espalhados por enquanto. Obrigado por não pegar isso aí antes de eu chegar. Tô com 6k de cavalaria aqui. Trade efficiency mais 15%, 50 pontos diplomáticos ou ducatos? Meu trade nem é tão bom assim. Isso aqui seria por quanto tempo? Até 1618, 10 anos. 10 anos, 12 meses, seriam 120 meses. 120 meses, 27 ducados. Na verdade, não 27. 120 meses. Seriam 2, 3, 3 e algumas coisas ducatos. É, a grana é melhor, a não ser que eu quero os pontos. Eu quero os pontos. Eu meio que quero os pontos, hein. Tô um pouquinho atrás aqui em tecnologia diplomática. Um pouquinho atrás em tecnologia diplomática. Esses pontos me ajudariam. Eu vou pegar a grana. Vou pegar a grana. Dessa vez eu vou pegar a grana. Aconteceu em Cairo. Alguma coisa, né? Alguma zoeira aí. França e seus barcos. França, não é por nada não, mas eu tenho mais barcos que você agora. Quer dizer, eu não tenho mais em número, mas eu tenho mais em qualidade. De onde surgiram esses 13k aqui? De onde surgiram? Ah, são os 13k de Nápoles. Ok. Eu não fiquei acima do meu limite, não? Um pouquinho. 4 com 2, 6. Fiquei 6 acima do limite. Eu vou... 2, 6 infantarias aqui. Okay. Esse forte aqui caiu. Legal. Significa que eu tenho que vir pra esse aqui agora. Farmers. Vou engajar com esses caras aqui. Eles estão com navios de transporte aqui? Estão. Com vários navios de transporte. Eu tenho 23 heavy ships. Tô mais eu aqui, hein, galera. Tô mais eu. Rolei um 5, infelizmente. Meu líder também é muito ruim, né? Rolei um 4 agora. Líder terrível. Perdi um barco? Tive a impressão que sim. Enquanto tá tranquilo, os barcos estão engajados. É, tá tranquilo. Eu praticamente não tô... Agora eu vou levar muito dano. Agora rolou um 12. Meu Deus, eu rolei um 0. Ok, perdi 3 heavy ships. Vou deixar esses caras brincando aí. Até porque eu preciso perder alguns heavy ships. Preciso reconstruir esses barcos. Tá, agora eu acho que eu já tô tomando dano de flank aqui. Ah. Vem pra cá, vai. Perdi 7 heavy ships. Por causa desse maldito líder. Com 35 de fire, né? E aí, sério? Aí, posição defensiva? Tá bom. Vocês vêm pra cá também. Mais alguma rebelião? Aparentemente não. Um pouquinho aqui na Síria. Nessa região aqui. Tá ok. A França tá resistindo muito bem, né? Inclusive. Vou tentar fazer um humiliate nessa França. Vai ser melhor. Ok. Galera, tamo muito bem, viu? Eu tô pensando em já declarar essa guerra aqui embaixo mesmo. Eu tô com 2 diplomatas livres. Com um diplomata, eu vou continuar melhorando minha relação com você, que eu acho que não foi pro máximo. Ok. E com outro diplomata, eu vou...
declarar guerra em você. Vou só posicionar esses soldados aqui, um pouco melhor. Vou precisar de um líder aqui. Vou pegar esse cara aqui mesmo. 5 canhões, perfeito. Esses exércitos aqui estão bem bons. Bem prontos, na verdade. Mais uma conversão. Pra próxima, você, ok. É, aquilo ali vai demorar um pouquinho a cair. Vocês venham dar suporte ali. Isso é importante. Meus heavy ships ali, sinceramente, estão sendo, sei lá, papel, água. Eu vou pegar mais heavy ships em breve. Tech 15, depois só na 19. Tá, eu tô indo pra 17. Não, então vai demorar. Eu vou fazer mais... pelo menos mais 4. 1, 2, 3, 4. Eu iria pra 20. Tá, vamos fazer isso aí. Até porque depois que eu enfrentar a França, quem que eu vou enfrentar com um poder naval gigantesco? Simplesmente não tem, né? A gente não tem. Inclusive, deixa eu olhar isso. Em questão de poderio naval. É, eu tô muito à frente do terceiro colono. Deixa eu ver. Eu tenho mais heavy ships que a França, teoricamente. Depois é Bahamas com bem menos. Ok, isso tá ok pra mim. A França perdeu a capital, mas retomou. Como um elfo inútil. Um elfo tá sofrendo lá em cima, olha. Ai, ai, adoro. Vai ser uma ótima hora de clamar o trono da Commonwealth e desfazer a aliança. É, eu vou terminar essa guerra e vou fazer isso. Porque daí eu vou ter que declarar a guerra na Commonwealth. Pra clamar o trono. Esses malditos são tão mais fortes aqui. O Fire Lords, tá ok. E a da Áustria também, whatever. Ué, tinha rebelião por aí? Filhos da mãe. Filhos da mãe. Tá, você sobe, vamos cuidar daqui da rebelião, né? E eu preciso declarar essa guerra aqui, galera. Tô tomando... levando muito... demorando muito pra fazer isso aqui. Tem algum forte de molde? Nossa senhora, os fortes estão lá embaixo. Vamos fazer diferente. Esses fortes aqui são que nível? Só pra eu ter uma ideia. Nível 1. 2. 2. 2. 2. 2. Tá, é o seguinte. Canhões. Vocês iam pra cá, vocês iam pra cá. Agora esses caras aqui eu vou... dividir dessa forma. Aqui, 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 aqui. Aqui, aqui. Aqui, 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 perfeito. Calma, contem aqui. Deu outro. Mano, okay. Aqui eu quero os canhões só. Esses caras, perfeito. Podem descer. Podem marchar meio que direto pra capital. Ok, eu tô sendo bloqueado onde? Tendo bloqueio aqui. Esses barcos aqui devem estar bem feridos. Ah, nem tanto. Ok, eu consigo tirar esse bloqueio aqui. Ah, oh, crap, eu tenho que passar por aquele... Por essa pequena quantidade aqui de navios. 14 heavy ships ali. Tá, eu tenho 16, isso não vai dar certo. Já estão subindo? Ok, não tem. Vamos continuar nossa guerra aqui. Preciso tomar isso aqui logo. Malditos fortes. Nível 5 mais menos 2 por causa dessa porcaria aqui. Ok, vamos pra mais uma conversão. Vamos convertendo, a gente tá convertendo rápido. Quanto de War Exaustion eu tô? 0.32. Poderia transformar essas coisas em core.
25% por causa da... Eu pago um pouco menos. É bem caro. Vou entregar isso aqui pra Síria. Não quero lidar com aquilo ali, não. Ok. Peguei um pouco de exército ali no meio. Vou pra cá. Esse tech wipe. Você vem a... Ah. Meu Deus, quanta atenção aqui. Você venha pra cá. Venha pra cá. Ok, deixa isso aqui. Aquilo ali tá meio que controlado. Isso aqui já foi. Eu preciso pegar isso aqui. Oh, crap. Será que esse maldito forte que não deixou andar pra lá? Acho que você consegue. Não. Esse forte que bloqueia eu andar pra cá. E desse lado aqui, esse forte bloqueia. Aqui são rios, aqui são rios. Eu acho que eu vou tentar derrubar esse forte aqui. E você vem pra cá. Isso aqui é um forte também? Não. Turururu. Os exércitos franceses estão por aí, né? É, estão ali já de olho em mim. Esses caras estão correndo lá pra trás da capital mesmo. Tá, isso aqui eu tô sofrendo com de atrição, que é 1.8. Porque essa província, 32. Ah, tá tranquilo. Pra cá, pra cá. Pra cá e pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Okay. Tenta somar outra coisa em cor. Ah, isso aqui vai ser complicado. Eu quero entregar aquilo lá pra Síria. Não quero fazer cor eu mesmo, não. Você tá meio que indo rápido demais aí, meu querido. Deixa eu quebrar isso aqui. Come on, come on. Yeah. Ok, vamos lá pegar aqueles caras ali. Hey, França. How you doing, bro? Como é que vai a vida, hein? Eu sou um defensivo. Oh, crap. Fiz caquinha. Não lembrava se que era farmland. Hey, França. Essa guerra aqui não tá legal, não. E amizade. Ok. Agora que esses malditos estão retomando aquilo ali. Ei, Commonwealth, cadê você, caramba? Tá. Esse forte aqui é importante. Mas deixar isso aqui cair seria ruim. Então, eu vou parar isso aqui primeiro. Filho da mãe, ele tomou muito rápido. Tá, eu preciso da Manpower Recovery aqui. Isso aqui não vai funcionar. Não vou tomar um cur desses caras. Ah. Bom, deixa eu posicionar esses caras aqui. Provavelmente eu vou precisar de um reforço, né? E aí? E esses regimentos, né? Um cara livre. Eu acho que é o líder daqui, certo? Não, sou 3, 2, 3. Ah, talvez que aquele cara esteja livre mesmo. Ei, e aqui eu vou fazer um cara desse pra pegar isso aqui. Perfeito. Eu provavelmente estou bem abaixo do meu limite agora, certo? É, sim. Eu vou construir mais 10 regimentos aqui. Não, exército regular, eu quero... Infantry. 10 infantries aqui. Esperar mais um tick mensal. Tomara que isso aqui não caia.
14%. Se cair, é muito azar. Inclusive, deixa eu dar uma olhada como é que tá a situação aqui. Vocês. Vem pra cá. Missão? Não. Mais conversão? Sim. Galera, vou encerrar esse episódio. A gente volta no próximo episódio aí, continuando com essa guerra contra a França e essa guerra aqui contra o Mitribari. Meu nome é Waka, como sempre foi um prazer ter vocês comigo. Espero vê-lo em breve. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.